O que é isso? Apolo, vem cá. Apolo não. Irmão do Apolo. Mais uma só, mais uma só. Boa, boa, Bruno. Diba, diba, diba o cone. Aumenta a velocidade agora aí, vai. Aumenta, aumenta, Gabriel. Vem, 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 vem. No cone azul é pra dibrar ele, hein. Isso. Quem derrubar vai pagar 30, hein, o azul, hein. Vai, aumenta aí. Dibra ele. Boa. Isso aí. Boa, Gabriel, boa. Foi, para aí com a bola aí. Vai embora.